todos os ouvintes do programa Restauração. Mas hoje uma edição especial, programa Heróis da Fé. Ministério Restauração, gentilmente cedendo espaço para Heróis da Fé aí, comemorativa aos 30 anos da associação. Glória a Jesus! Este é um programa que é órgão de divulgação da Associação Missionária Evangelística Heróis da Fé. Queremos convidar você, prezado ouvinte da Rádio Esperança 1390, que está sendo transmitido, e também todos os ouvintes do YouTube, vídeo logados, participem, deixem a sua mensagem, deixem o seu like, divulguem. Vamos juntos, fazendo a obra missionária, fazendo com que este programa possa ser conhecido até os confins da terra. Daqui a pouquinho estará chegando o pastor Paulo Roberto dos Santos, ele que é diretor de programas, diretor de comunicação. Glória a Jesus, estamos aí então, já com o nosso convidado especial, conectado, prontinho para começarmos a fazer uma viagem com ele por alguns países. Que maravilha! Telefone de contato da Associação Missionária Evangelística Heróis da Fé, é o 51-3227-7996. Ligue para nós, peça mais informações. E você pode escrever também, ame@heróisdafé.com.br. Você também pode visualizar o site www.heróisdafé.com.br. Lembrando que este programa também está sendo transmitido pela Rádio Restauração Filial número 1, interior do estado. Que maravilha! É a obra de Deus avançando. É a obra missionária sendo expandida. Hoje pela manhã olhávamos alguns materiais, até para nós coletarmos alguns materiais do nosso convidado, e nós podíamos testemunhar do que Deus já fez nesses 30 anos. Tem muita história, muita coisa boa, muitos milagres, muitas promessas de Deus que foram cumpridas, muitas outras que irão se cumprir. Mas Deus, Ele é fiel e não deixa nenhuma das suas promessas passar em branco. Glória a Deus! Então, já está conosco o pastor Francisco, ele que tem muitos anos de obra missionária. Paz do Senhor, pastor Francisco. A paz do Senhor, irmã Ivoneide. Quero também aproveitar a saudar a todos os membros, né, associados da Associação Missionária Evangelística Heróis da Fé, os irmãos que estão conosco, e esta, na verdade, essa família preciosa que nos permite, durante este mês, nos regozijar com as vitórias que Deus tem nos alcançado. Glória a Jesus! Pastor, eu estava assim bem impactada, porque eu estava buscando ali o material, né? E eu vi muita foto, pastor, dos trabalhos que o senhor realizou, por onde o senhor andou. E eu sei que ainda faltou muita foto ainda para ser adicionado a esse histórico aí. Eu digo, lamentavelmente, não vamos conseguir mostrar todo o seu trabalho em fotos, porque teve ali umas bem impactantes, que foi Tartagal, enfim. Mas, pastor Francisco, nós queremos saber como começou a sua história. Hoje nós temos tempos, nós vamos até as 13 horas e 27 minutos. Então, aí o senhor tem liberdade para falar. Irmã Ivoneide, eu aceitei Jesus no dia 16 de julho de 89. Aí tudo começou, né, o trabalhar de Deus em nossa vida. E no ano de 94, no ano 94, Deus nos permitiu a ter a primeira experiência com a obra missionária. 16 de novembro de 94, nós chegamos na cidade de Caguaçu, no Paraguai. Tudo iniciou com o Paraguai. Na verdade, esse período de
90, ou seja, de 89, 90, 91, 92 e o ano 93, Deus nos permitiu desenvolver a convicção, né? O Espírito Santo foi ministrando em nossa vida sobre a convicção da responsabilidade da igreja em relação da pregação do Evangelho. Então, em 92, eu pude cuidar da nossa primeira congregação na cidade de Taquari, isso no Pernambuco, né? Onde iniciamos algumas igrejas, iniciamos na cidade de Taquari, Santa Quitéria de Frecheira, Volta do Rio, e tudo lá no Pernambuco. Isso são três congregações que nós começamos do zero. Foi a primeira visão missionária que Deus nos trouxe ao nosso coração, a responsabilidade de pregarmos e ganhar alma em nosso próprio país. E aquela chama do primeiro amor que, pela graça de Deus, temos orado para que o Espírito Santo nunca permita isso afastar de nossa vida. Então, como está falando, chegamos no Paraguai em 94, e no ano de 95, Deus nos permitiu ir para a Argentina, a cidade de Formosa. Lembro-me que no dia 25 de maio de 95, chegamos na cidade de Formosa, junto com o pastor Wilson Lisboa, que aí foi quando Deus nos deu uma nova experiência. E daí nós ficamos na Argentina por 7 anos, trabalhando ali em diversas cidades, em diversas províncias. E no ano de 98, Deus me permitiu conhecer a Heróis da Fé. 5 de julho de 80, 4 de julho, na verdade, de 98, né? 4 de julho de 98, nós chegamos aí na Bento. E foi quando conhecemos. A primeira pessoa que tive contato foi o pastor Oswaldo Queiroz, de saudosa memória, né? Aí depois nós conhecemos demais, pastor Paulo Roberto, um gosto ver o senhor novamente, um prazer compartilhar essa programação de uma sua pessoa, que foram pessoas que nos ajudaram, né? Que tivemos um bom relacionamento até hoje, e assim começou o nosso ministério junto com os Heróis da Fé. Trabalhava antes na Argentina e participamos de um congresso maravilhoso. Depois desse congresso, senti no coração... Na verdade, irmã Ivoneide, pastor Paulo Roberto, o que foi que aconteceu nesse congresso que me impactou foi o compromisso e o sentimento que o pastor Humberto transmitiu, o amor que ele tinha pela obra missionária. Então, isso foi o que me impactou. E justamente naquela época foi o momento que Deus estava me dando a oportunidade de tomar decisões. Eu tinha algumas propostas e eu tinha que tomar decisões para aceitar aquelas propostas. Por exemplo, o pastor Paulo Roberto conheceu o pastor Senna. Né? O pastor Senna, um amigo nosso, me tinha feito uma proposta de trabalhar em Buenos Aires assumindo uma igreja. Pastor Porfírio Escalante, na Bolívia, me ia ter feito uma proposta também para que eu trabalhasse na Bolívia. E também um outro pastor, Pedro Porró, me ia feito uma proposta também de trabalhar com ele em Buenos Aires. E todas as propostas, e tinha dinheiro no meio, né? Tinha certos valores. Então, eu tinha que decidir qual dessas propostas seria mais conveniente. E quando eu chego aí na associação e vejo aquele congresso, vejo a expressão do pastor Humberto, o seu sentimento pela obra missionária, eu lembro-me que na segunda-feira, depois do congresso, o pastor Humberto me fez uma pergunta. Ele não fez uma proposta, fez uma pergunta. Pergunta e disse: ah, meu irmão, tu não gostaria de nos ajudar na obra missionária na Argentina? Aí eu fiquei, digo, vamos orar? Ele disse: olha, eu não te prometo nada, né? Eu não te prometo absolutamente nada. O que eu posso dizer é que, se Deus nos abençoar, vamos te abençoar. Segundo aquilo que Deus nos abençoar, nós vamos te abençoar. E esta palavra, ela chegou ao meu coração com mais eficácia, porque todos os demais me haviam oferecido alguma coisa em câmbio, né? Eu sabia o que ia ganhar, mas... com a associação, eu não sabia o que eu ia ganhar. Eu estava
eu tinha certeza que seria a bênção de Deus, segundo aquilo que Deus te abençoar. Aí foi quando eu tomei a decisão de trabalhar com a Associação Missionária Evangelística Heróis da Fé, até o dia de hoje. Glória a Deus. Então chegou nosso pastor Paulo Roberto aqui, que é o diretor de comunicação. Paz, senhor pastor Paulo. Paz, irmã Ivoneide. Paz, pastor Francisco e os demais ouvintes. Glória a Deus, justificando a ausência da família, porque estou lá, é o horário, tem o fuso horário, né? Eles estão na escola ainda. Na escola. É. Daqui a pouco minha esposa está aqui também, tá? Ela vai estar nos auxiliando também aqui, hein, ó. Maravilha. Já está se preparando aí para participar conosco. Pastor Francisco, bem-vindo. Satisfação ter o senhor conosco aí. A nossa querida irmã Ivoneide, que preparou a sua estada conosco aqui nessa programação. E eu fiquei muito contente, até porque, no decorrer dos anos, nós tivemos uma boa amizade, eu pude lhe conhecer, conhecer o seu coração e a sua simplicidade, a sua maneira de tratar, enfim. E, realmente, eu posso dizer assim, não, esse irmão, eu conheço ele, né? Então, graças a Deus por todos esses anos. Mas deixa eu fazer um pequeno comentário, irmã Ivoneide. Eu estava ouvindo o missionário, pastor Francisco, e eu vou dizer uma coisa aqui. Pastor Francisco, eu tenho parte na sua vinda aí. Ao lhe ouvir, eu me lembrei de uma coisa. Seguinte, nós planejávamos, claro, que sempre o nosso líder, pastor Humberto, obviamente, né? Os nossos congressos, e nós estávamos ali nos primeiros trabalhos de missão. E eu me lembro que eu dei uma sugestão para o pastor Humberto, né? Porque nós tínhamos, naquela época, tinha alguns movimentos missionários encharqueada no antigo ministério. Na época, tinha ali um movimento missionário. E eles tinham, eu tinha algumas amizades que me convidavam para pregar lá, obreiros, né? E eu liguei para um irmão de lá, meu conhecido, não me lembro nem o nome dele, e perguntei, quem é que esteve pregando no último congresso de missões de vocês? Eles disseram assim, ó, pastor Hugo Chamorro. Hugo Chamorro? Me manda aí alguma mensagem dele. Não, pastor, eu vou mandar todas as fitas, na época das fitas, do congresso aqui, ele pregando. Eu ouvi todas as mensagens do congresso e sugeri para o pastor Humberto. Pastor Humberto, tem o pastor Hugo Chamorro, é um irmão que esteve pregando, ele é... O que, que o senhor acha? De repente, podia convidar ele. E aí foi convidado o pastor Hugo Chamorro. Que na época, acho que era o seu pastor, né, pastor Francisco? Sim, sim. Nessa época eu trabalhava com o pastor Hugo Chamorro. Aí veio quem no congresso? Foi um dos maiores congressos que nós tivemos. Veio o pastor Hugo Chamorro e foi ideia até do pastor Luiz Antônio, em reunião, os dedos de Davi, lembra? Aí veio o pastor Hugo para pregar e os dedos de Davi, né, aquele conjunto, louvar a Deus, lá na Bento Gonçalves. Então, foi assim. E depois disso, através desse contato, aí o pastor Francisco surgiu ali, apareceu, né? Lá no nosso convívio ali, e foi o que ficou. Inclusive, para quem não sabe, pastor Hugo Chamorro já partiu para a glória, né? Então, mas ficou aí o pastor Francisco. Naquele momento ali, pastor Paulo Roberto, eu perdi todos os meus documentos na Argentina, né? Perdi depois, tudo, né, que o senhor veio daí. Depois que o pastor Chamorro veio aí. Isto. Né, aí eu perdi todos os documentos na Argentina. Aí, eu conversei com ele, disse, olha, eu estive pregando na igreja lá do Schmidt. Então, eu vou dar uma carta de recomendação. Me deu uma carta de recomendação. Aí foi quando nós chegamos na cidade de Porto Alegre. Não achou mais o documento, não? Não, tem que fazer novos documentos. Mas que coisa, tia. Aí eu vim para o Brasil, fiz todos os documentos e regressei para a Argentina. Tá. Dentro do que o pastor Francisco estava falando, pastor Francisco, ele, na sua forma simples de ser, ele, eu sou muito grato pela vida dele, porque... Se eu conheço alguma coisa da Argentina, é graças ao pastor Francisco. Eu louvo a Deus, porque ele abriu portas para mim. Eu acho muito bonito isso aí, muito bonito. Eu tive em La Plata, através do pastor Francisco,
Buenos Aires, através do pastor Francisco. Na realidade, praticamente, boa parte da Argentina foi o pastor Francisco que proporcionou que eu fosse até lá, me convidava, eu ia pregar, sempre me tratou muito bem, eu tenho ótimas lembranças, agora que estão para fazer essa viagem, que é a Nonogasta? Sim, Nonogasta. É a Nonogasta. Eu estive lá antes com o pastor Francisco, né? Estive pregando lá. Então, assim, ó, eu olho para trás e vejo, assim, pessoas, quando tem oportunidade, eles não são eucalipto, né? O eucalipto, ele pega tudo para si. Mas são pessoas que proporcionam, abrem porta para outras pessoas. Né? E agora vamos esperar o senhor aqui nos Estados Unidos. Ah, o senhor já tinha me falado isso antes. Eu fiquei muito feliz. Eu fiquei muito feliz. Inclusive, eu tenho um irmão, ele chama-se Luiz, e quando o senhor fez o convite, ele estava junto. E ele ficou numa alegria, assim, mas mostrou, ele assim, tipo assim, ó, como vocês são unidos, como vocês têm união. Irmão, eu fico assim, às vezes, situações que eu vejo, eu não estou aqui no programa para estar tirando pedra, mas tem lugar que as pessoas têm uma panelinha, um grupinho ali, sabe? É um pingue-pongue, só fica entre eles ali. Congresso é da região dele. É só entre eles, sabe? É uma coisa assim, ó, vou ser bem honesto, eu não vejo Deus nisso aí. Eu não vejo Deus. O meu coração sempre foi aonde eu dirigi, aberto para aquilo que Deus colocar no meu coração. Convidar, não ficar... A gente tem algumas afinidades com algumas pessoas, até pela característica que Deus usa a pessoa, né? Obviamente, se eu estou convidando uma pessoa para um trabalho, para uma campanha, eu quero resultados. Eu não posso convidar... Ah, vou convidar lá o fulano de tal, né? Mas, irmão, Deus não usa ele praticamente... Não tem referência, só se Deus me mandar convidar. Então, a minha visão sempre foi essa. Eu vou convidar a irmã fulana, Beltrano, ou ciclano ou Beltrano, visando um resultado, né? É batismo com o Espírito Santo. Eu sei que Deus está usando o pastor fulano. Vou orar a Deus para ver se Deus confirma, né? Então, eu sempre tive essa visão, assim, pastor Francisco, de não ficar preso, assim, num grupo. Não. Não interessa quem é a pessoa. Não interessa. Seja até alguém que, de repente, fez alguma coisa que me desagradou. Mas se Deus colocou no meu coração a fulano, a obra de Deus não é minha, né? Eu sempre fui contra isso aí, de ficar um grupinho fechado, é a cidade tal, é o estado tal, tu vê que ninguém entra ali. Tem alguma coisa aí, irmão. Nós estamos dentro de um ministério, né? Heróis da fé, mais ainda, né? Que, meu Deus do céu. Eu vou falar uma coisa aqui para os ouvintes, e a irmã Ivoneide vai se alegrar, porque ela já sabe disso. Essa semana, eu agora falo na qualidade de diretor de comunicação, estou, né? Não serei eternamente, estou. Me ligou, pastor Francisco, de Curitiba. Escuta isso aí. Olha como Deus é o dono da obra. A irmã Ivoneide já se alegrou, já sabe, né, o que eu vou falar, né? Ela ficou muito feliz. Alguém me ligou pedindo para transmitir o programa Heróis da Fé. Talvez esteja na escuta agora aqui. Samuel! E aí, Samuel, se tu estiver na escuta, dá o teu alô no chat aí. E aí tá pedindo para transmitir Heróis da Fé. Daí eu digo, ah, mas... Aí eu peguei, mandei o número do Heróis da Fé. O número do Heróis da Fé ali é 32... Ah, agora 27, peguei. 27, 79, 96. Improviso, até me perdi. 32, 27, 79, 96. Mandei o número, daí ele... Não sei se ele entrou em contato, daí veio falar comigo. Aí eu digo, não, a pessoa realmente quer. Eu me identifiquei. Sou o pastor Paulo Roberto, diretor de comunicação. Tu tá fazendo certo, veio falar comigo. Parabéns. Aí, eu poderia conversar contigo? Porque o senhor tá mandando mensagem. Sim, como é que é o teu nome? Samuel. Tá, Samuel. Aí tá, daí começou. Ligou pra mim, quando ele ligou pra mim, eu caí duro. Um menino, pastor Francisco. Aí eu me assustei, né? Ele, a paz do senhor, pastor! Ele fala meio assim, digo, a paz do senhor, com quem estou falando? Ah, fulano e tal, o que tu queria?
Não, o senhor permite que eu transmita? Tu é da onde? Irmão, o guri tem, ele paga uma concessão de rádio, uma coisa bonita. Aí fizemos uma reunião, né, com os respectivos líderes e deixamos ele transmitir. Não é do nosso ministério. Não sei nem como é que ele ficou sabendo. Então eu vejo, pastor Francisco, assim, ó, a obra se expandindo, crescendo. A obra não é minha, meu irmão. E eu vi no senhor que o senhor me proporcionou oportunidades que eu não merecia. E fiquei muito... E eu sei que o senhor fez com outras pessoas isso também. E agora... Então a gente, daí eu olho para trás e vejo, olha onde ele está. Olha a família dele. Então a gente vê um crescimento na vida de algumas pessoas assim, que têm o coração, né, de expandir o reino de Deus. Então eu queria deixar essa nota aqui, pastor Francisco. Meu irmão, que Deus abençoe o senhor e continue lhe abençoando. Aleluia. Muito obrigado, pastor Paulo Roberto. Que coisa linda. Bem-vinda, irmã Rosana. Que bom, Rosane, que bom ver a irmã. Paz do Senhor. É uma alegria também estar aqui. Deus abençoe. Então, depois da primeira viagem missionária a Porto Alegre, o pastor Francisco ganhou de presente de Deus uma esposa virtuosa. Assim é o trabalhar de Deus, né? Deus tem Deus nos surpreende, né, pastor Paulo Roberto? Por essa forma é que não adianta nós pensarmos que somos o que temos alguma coisa. Tudo que nós temos pertence a Deus e somos alguma coisa é aquilo que Deus determina que cada um de nós possamos ser. Eu vou dar uma notícia aí não muito boa para vocês aí, pode ser? Pode. A irmã Rosane, principalmente, para o irmão Francisco, né? Vocês vão nos ver aqui mais seguido agora, pessoalmente. Oh, não, não é por vídeo, não. Pessoalmente. Porque está sabendo da nova resolução agora da convenção? É, o pastor Remy esteve nos comentando essa semana. Ter que nos aturar aqui, meu irmão. Amém. Isso é uma ótima notícia, pastor. Não é ruim, não. É mesmo? Amém. Já faz 3 anos que não vamos no Brasil, né? Não, foi assim, ó, para os irmãos que não sabem, o pastor Humberto deixou na nossa convenção o seguinte, de dois em dois anos, missionários que estão mais de 800 quilômetros de Porto Alegre, está mais de 800 quilômetros, pastor Francisco? Não, estou a 8 mil. 7 mil e pouco. Eu pensei 6 mil. Então, assim, ó, missionários que estão a mais de 800 quilômetros, Santa Catarina e assim por diante, deverão estar de dois em dois anos. Aí, se o local onde ele está não tem condições de bancar, aí, ó, Heróis da Fé, não sei se o fundo convencional ajuda. Então, glória a Deus, né? É uma ótima notícia, né? É uma preocupação que a igreja, Heróis da Fé, tem com os missionários. Vocês não estão sozinhos. Aleluia. Glória a Deus. Irmão Francisco, vai fazer uma perguntinha, só uma pergunta, tu permite? Só uma perguntinha. Claro, uma... o Samuel entrou aqui no rádio, né? E aí, Samuel? O Samuel tá aí. Dá um alô aí, Samuel. Obrigado, Samuel. Eu não conheço Samuel, mas estou gostando muito de Samuel. Pastor Francisco, rapidinho, irmã Rosane, talvez tu é mais da administração. O que gastaríamos uma passagem para ir até os Estados Unidos, onde vocês estão? Olha, depende. Depende a época, depende o mês, porque... Tá, por então exemplo, fala isso aí, a época, o mês, vamos ver o mais baratinho aí. Por exemplo, agora em janeiro, uma passagem daqui para o Brasil, a gente consegue até por $750. Ida e volta. 3 mil, não, mais, né? Não. Quanto falou? $700? $750. 5 por 1? Ida e volta. Tá, 5 e... 3.500. É 5.6 por... Não, então dá mais. Quase R$4.000, é isso, irmão Rosário? Tu que é sábia aí, administradora... Cerca de R$4.000 você consegue. E aí, Rosana, exatas, não é contigo? Te calou? Se meu esposo está falando, está bem, pastor. Não, ele não falou da parte dos valores. Quanto que é? $750 vezes 6 dá 42, então está por volta de R$7.000.
6. Vamos arredondar para 6. Vamos arredondar para 6. Sempre é bom fazer um cálculo a mais. Só um pouquinho. Esse valor seria ida e volta? Ida e volta. Tá, mas irmão, se eu fosse para aí, tinha um feijãozinho para mim, um sofá para inclinar a cabeça? Meu irmão, essa é a única coisa que eu não me preocupo quando viajo. Então, é o mesmo requisito que faço para os outros. Não se preocupe com ele. Parei, meu irmão, mas tu sabe que me deixou interessado agora, hein? Dá uns 4? Não, jogando alto, 4.500. Não, daí fica mais caro, né, pastor? Na época de férias aqui é em julho e dezembro. Aí sim, é $1.000, 1.200. Não, para aí, eu tô falando da parte de pobre aí. Não interessa o mês, janeiro, não interessa. Eu gastaria 5 mil tranquilo, eu vou e volto. Tranquilo. Ah, não, mas não, eu não tô achando caro, não. Eu não acho caro. Achou caro, Ivonete? Pois é. A Ivonete sempre viaja para Holanda. Olha, veja bem, eu pesquisei uma passagem, por exemplo, para o dia 30 de janeiro. E voltando, passando 30 dias no Brasil, seria $750. Ah, é obrigado a ter um número X de dias. Não. Sei. Não, claro que sim. Tem que ter um número X. É. O mínimo é quanto para ter uma passagem barata aí? A irmã Ivoneide é especialista nessa área de passagem. Ela foi para a Holanda, ela não sei porque ela está quieta aqui. Eu não sei o que está acontecendo com a irmã Ivoneide hoje. Quero ouvir. É que ela não quer... Da fonte. Não, é a Holanda, né? Alemanha, ela já foi para tudo que é lugar aí, irmão. A fonte ela não dá. Maravilha. Só sei que quando chega as férias, é de ano a ano. Eu fico até curioso, né? Bolívia, sabia? Aqui, ó. Tá, mas, irmão, vamos lá, então. Tem que ter um período X, né? É, geralmente você compra passagem de ida e volta, né? Claro, ida e volta. Então, não, você pode comprar, depende, o valor vai depender do tempo que você vai ficar. Rapaz, eu nunca me imaginei nos Estados Unidos, mas agora eu já tô... Já. Então, tá bom, vamos estar esperando aqui. Então, estamos igual, pastor, eu também nunca me imaginei aqui. Estou aqui, o senhor vai vir. Tá, me diz uma coisa, irmã Rosane, o irmão Francisco, eu conheço ele, ele se acerta em qualquer lugar. Fala a realidade. Como é que a irmã se sente assim? Agora, tá. Primeira pergunta. Segunda, quando a irmã ficou sabendo de ir e quando chegou aí, o que que estranhou? Achava que não ia se adaptar? Me fala um pouquinho sobre isso aí. É, a barreira linguística é muito grande, né? Claro. O fato de não falar muito inglês. E a alimentação é bastante diferente. Essa parte eu gosto. Alimentação eu gosto. O que é diferente? É diferente pelo fato de ser mais industrializado. Isso é ruim, hein? Eu sentia que tudo tinha mais açúcar do que eu estava acostumada no Brasil. Não, já não sou muito chegado também. Mas tu que é baiana, pimenta, achou aí, não? Pastor, eu não sou baiana. A tua mãe? Minha mãe era baiana, eu sou amazonense. Ah, não acredito que é do Amazonas. E nós precisamos de missionário no Amazonas, rapaz. Nasceu aonde? Manaus, pastor. Qual é o bairro ali? Ah, pastor, não sei, porque eu saí de Manaus, eu tinha 3 ou 4 anos. Meu pai era militar e foi transferido para o Rio Grande do Sul. Entendi. E ficaram. Eu estou para ir agora, dia 13, né, irmão Ivonete? Sim, dia 13. 13, estou indo para Manaus. Voltando, e aí, irmão, tanto tu não te adaptou com a comida, tu és meio cheio de esqueminha, assim, é isso, né, que tu tá dizendo aí? Não, é que pra saúde... Tô brincando, eu conheço bem ela, irmão, isso é estranho. Diferença do açúcar, da alimentação com mais teor de gordura, essas coisas, então é preciso adaptar para poder se alimentar. Alimentação aí tem mais gordura? Eu senti que sim. Que tá, deixa eu falar uma coisa pra senhora. O irmão Tiago, Tiago, sobrinho do pastor Humberto, filho do pastor Silvio, ele me disse o seguinte, que eles usam muito aí, não sei se é forma de lanche, eles usam muito aquele negócio que usa no feijão aqui. Bacon. Bacon. Diz que é uma delícia. Não sei se tem muito isso aí.
De repente eram os lanches deles. O café da manhã do americano é normalmente com ovos, bacon, e há uma infinidade de tipos de bacons e outras coisas mais. Então a pessoa pode engordar. Com certeza. E você subiu a balança, como é que ficou aí? No início a gente sentiu a diferença, mas agora o pastor Francisco adotou uma nova dieta sem carboidrato e parabéns. Ele baixou bastante. Parabéns. Bastante, irmã, fala a verdade. Não. Em 30 libras dá em torno de 14 quilos menos. Credo, meu irmão. Parabéns. Mas então tinha alguns trajes que não entrava mais em ti, hein? Esse mesmo não usava. Só um pouquinho. Irmã Ivoneide, eu não sei se estava com uma linha de perguntas, eu estou me metendo. Não, tá. Depois não. Vamos lá, Ivoneide. Ivoneide, perdão. Ela está quieta, irmã. A Ivoneide, quem sabe ela tem uma linha aqui de... Irmãos, estamos falando... O Samuel está na escuta aí, lá de Curitiba. Nós estamos falando com o nosso missionário direto, irmão. Quem é que conseguiu essa... Parabéns, hein? Quem é que foi? O Eliezer? Nosso técnico? Sim, o Eliezer. Parabéns, estou falando direto com eles lá dos Estados Unidos. Qual é a cidade? Estamos na cidade de Chicago. Chicago, irmãos. Chicago, olha aí, ó. Que coisa boa. Parabéns pela programação. Parabéns, olha. Nota 10, hein? Vai lá, irmã Ivoneide, eu não quero te atrapalhar. Aí não, só aqui. O Samuel, ele tem 8 anos, pastor. Ô, Samuel, pensei que tinha 15, rapaz. Não, 8 anos, e o programa Heróis da Fé está sendo transmitido, então, pela rádio, que é Esperança também, só que lá de Curitiba, nós temos, né? A coincidentemente, está sendo transmitido. Mas aqui, então, agora nós queremos falar um pouquinho de obra missionária, pastor Francisco. Vamos aí, lá. Junto com Heróis da Fé, há 22, 23 anos... E tem muita história. E nós queremos mostrar, então, algumas fotos dos... Ele é praticamente o fundador, né? É. Então, nós temos... O pastor Francisco era, e eu acredito, e ainda é, muito usado por Deus em milagres. Então, nós temos algumas fotos dos congressos que ele veio. Acho que ele pregou no primeiro congresso nosso. No primeiro ou no segundo, não me lembro. Primeiro. No primeiro. Eu acho que o segundo fui eu. Primeiro congresso era essa fé, o senhor pregou? Preguei no primeiro. O senhor usava aquela calça. A camisa vermelha e a calça branca e o sapato furado, tu lembra, Rosane? Ah, não, para. Mas a Rosane gostou dele mesmo assim. Não, só um pouquinho. Eu não me lembro disso aí. Sapato furado, não me lembro disso. Histórias do pastor Francisco. Que história é essa aí, pastor missionário? Vamos lá, vamos ver as fotos. Pode colocar as fotos. Vamos lá, então. Umas fotos. Glória a Jesus. Aleluia. É muita história. Que dê as fotos. Porque não vai passar a foto lá, pastor. Irmão, enquanto nós estamos passando as fotos, já fica pensando na primeira declaração de amor que o senhor fez para a irmã Rosane. Depois nós vamos chegar nessa parte aí. O senhor vai ter que acompanhar as fotos pelo celular daí. Ah, tá. Esta foto aqui com a Franciele, nós estávamos no nosso primeiro, um dos nossos primeiros veículos, né, que foi uma moto. Meu Deus! Esta moto, ela não tem primeira, só tem a marcha primeira, né? A T-Mobilete. Então, eu queria ter encontrado aquela que a Rosana está junto com o senhor na moto, mas eu não encontrei aquela foto. Ah, ok, eu lembro dela, que era que ela estava levando o violão e sentada atrás na moto. Em Tartagal, né? Foi a primeira obra que vocês atenderam depois de casado? Foi. Tartagal foi a primeira obra que assumi via Associação Heróis da Fé. Uhum. Foi o primeiro desafio que nós enfrentamos ali no ano 2001. Uhum. Né? Eu cheguei em janeiro de 2001, nós fomos a Tartagal, porque eu estive um ano com a associação trabalhando antes de sair, fizemos curso de missão, enfim, e tal. Então, somente em 2001 que eu consegui voltar à prova missionária. Tá, lá não é aqui. Então, a pergunta para a Rosane. Ela era administradora de empresa, isso? Qual foi a faculdade? Formação acadêmica. Fez?
Naquela época, minha formação era, eu era bacharel em administração e era encarregada de departamento de recursos humanos. Muito, não sabia disso aí. Sim. E então, aonde é que tu trabalhava? Eu normalmente trabalhava em empresas de consultoria e contabilidade. Aí o pastor Francisco chega e... Só um pouquinho. Uhum. Mas a irmã também passou num concurso do Exército, não foi assim? Ah, mas depois... Eu passei em alguns concursos e tive que desistir pela obra missionária. Mas eu passei para o Exército agora, quando estive no Brasil, quando voltamos da Argentina. Irmã, não faz mais concurso, irmã, porque senão tu vai passar em tudo. Vai ficar com a luta. E ela passou em dois concursos no Brasil antes de vir para a Argentina. Sério? Né? Um em Porto Alegre e outro em Santa Catarina. Meu Deus! E eu pensei que era o tempo que nós íamos nos fixar no Brasil. Eu não imaginava que viríamos para cá, nem nada. Então, veja bem, ela passou no concurso para Conceição, né? Aonde? Na Conceição. No hospital? É. Ali paga bem. Não quer que eu fale, né? Mas é assim. E outro concurso também que ela passou, que ia ganhar muito bem também. Mas o que acontece, pastor? O senhor sabe que a obra missionária ela é a renúncia, né? Voltemos para a obra missionária. Voltamos à obra missionária aí. A obra missionária é renúncia, estamos felizes com isso. Então, Rosane, e como foi? Então, tu fez essa renúncia, claro, tu entendeu o que Deus tinha para a tua vida, né? Que era ser ali esposa de um missionário, ser uma missionária, uma disjutora, auxiliadora. Tu entendeu essa revelação. E tu renunciou a tudo e foi para a Argentina, então, Tartagal. Completamente diferente da tua realidade. Como que foi essa experiência que tu teve, assim, o impacto quando tu chegou lá? O choque transcultural é muito forte. Normalmente, aqui eu também senti bastante impacto, mas lá me impactou muito por ver a pobreza que a Argentina estava passando naquele momento, a necessidade das pessoas. Me impactou muito não ver uma igreja como nós temos no Brasil, né? Uma igreja forte, uma igreja que busca a presença de Deus. Lá não tinha nada. E isso foi bastante difícil para mim. Me senti assim, bastante sozinha no primeiro momento. E, embora eu já tivesse estudado espanhol, eu não dominava a língua. Então, os primeiros 3 meses, eu creio que foram só chorando. Eles falam muito rápido também, né? Sim. E não dá para entender, é complicado. Uhum. É que nós temos uma ideia, né, irmã Rosane, de espanhol da fronteira, mas lá dentro da Argentina é complicado a coisa. Não sei. Claro, Tartagal era a fronteira com a Bolívia. Ah, mas então, Bolívia é complicado, né? É, fica o espanhol, é interessante que o espanhol muda de cada região, né? Incrível, impressionante. Impressionante, então eu não entendi absolutamente nada, eu não podia nem ir no mercado comprar pão. É, não, parece mentira, mas é uma realidade. Inclusive, irmã Rosane, me ajuda, pastor Francisco, eu estou falando alguma coisa que não é. O espanhol do Paraguai é diferente do espanhol da Bolívia, e o espanhol da Bolívia é diferente da Argentina e assim por diante. A gente nota, assim, que dá uma diferençazinha, né? Não sei se eu falei bobagem. Na verdade, na Bolívia, eles falam outros idiomas, né? O quechua? Falam quechua, aymara, então se mistura. É isso aí. E o do Paraguai, o Guarani. É, mistura o Guarani Meu com o espanhol. Meu Deus, é verdade, é verdade. E aqui o portunhol, né? E outra coisa, em alguns lugares usa muito, na verdade, o que modifica são... o sotaque, né? Sotaque, que nem nós, né? Regionalismo, é. Porque você pode falar bem espanhol em algum lugar, a pessoa não te entender por causa do sotaque. Com certeza. É. Incrível. E uma coisa interessante, por exemplo, aqui no Brasil, no Rio Grande do Sul, nós aqui, a gente não se dá conta do sotaque que a gente tem. Tu vai em qualquer outro lugar, mas como tu fala cantado? Não, quem fala cantado é tu. Né? É,
Verdade. Pastor Francisco, agora tem essas fotos aí, que inclusive é lá na Bolívia, eu estive lá nesse lugar, em Chilumani, né? Chilumani ou Coroico? É, a de cima, em Coroico. Coroico, essas fotos. Eu lembro, por exemplo, essa foto aí, eu estou com... Eu saí para evangelizar e as pessoas não queriam escutar, e essa mulher não, porque ela estava carregando esse feixe de lenha, né? Uhum. Então eu peguei o feixe de lenha dela para poder evangelizar ela. Olha, que estratégia boa. Então deixa um momentinho, senhora, deixa eu lhe ajudar. Mas foi só para foto ou carregou mesmo? Não, agarrei, peguei, evangelizei e levei o feixe de lenha dela. É, foi interessante isso aí. Uhum. E Coroico é um lugar muito bonito, né? É um lugar bem diferente comparando com La Ciudad del Alto, né, Ivonei? É verdade. Estamos a 1.800 metros de diferença de altura. Meu Deus! Por exemplo, aqui nós estamos, nessa foto aqui, meu amigo, nós estamos em Suape. Né? Uhum. Suape. E o que acontece? Eu fui visitar o missionário Hugo Calissaia, e nós, para visitarmos três congregações, tivemos que caminhar 78 quilômetros. Caminhando? Caminhando. 78 quilômetros? Sim, só que entre 78 quilômetros, na verdade, nós conseguimos algumas trajetórias que tinha algum carro que nos andava. Carona. 10 quilômetros, 20 quilômetros, né, alguma carona, mas era difícil porque a estrada, o lugar era horrível. Mas vocês levaram dias fazendo isso aí, é? Nós tivemos como 15 dias. Meu Deus, isso é dos tempos bíblicos, meu irmão. 15 dias, era pé, era coisa... Irmão, isso é uma loucura. Não, essa época foi fantástica. Essa época aí, essas fotos... Olha, por exemplo, essa foto aqui onde tem essas pessoas morenas aí, uhum. Né? Aí, por exemplo, eu fiquei impactado com a história. Porque aqui fica perto de Coroico. Sim. Né? Esse lugarzinho fica cerca de Coroico. Trinidade? É só... Trinidade? Como? Trinidade? Não, é outro lugarzinho ali perto de Coroico. Agora esqueci o nome. Mas o que me impactou nessa história aí dessas pessoas é que eu descia um cerro e subi outra serra para chegar nesse lugar. E nós levávamos 5 horas caminhando para chegarmos aí. E aí o que mais impactou é que não havia nenhuma igreja. Olha só. A única igreja que havia era uma católica, mas que o padre ia somente 6 em 6 meses para fazer batismo e casamento. Já pensou, gente? Então, 6 em 6 meses, um padre. Um padre. Aí o que tem esses morenos, irmão? O que tem esses morenos? Então, o que me impactou era a sede que eles tinham pela palavra de Deus. Bah, que coisa, tio. Inclusive, pastor Paulo Roberto, o meu sonho de ir à Bolívia naquela época, até por várias vezes eu quis vir para a Bolívia, né? Era exatamente para alcançar pessoas que ninguém queria alcançar. Sim. Né? E aí, por exemplo, é lugar que ninguém quer ir. Claro, muitas pessoas têm chamada missionária para a Europa, para os Estados Unidos, para tanto lugar, mas ninguém tem chamada para esses lugares. Com certeza, muito bem. Ah, muito bem. Isso é que me traz uma angústia, às vezes, na alma, porque eu vejo que há lugar que realmente precisa de um missionário, mas há muitas pessoas tapando seus ouvidos para ouvir o clamor deste povo. Ah. Por exemplo, ó, veja, essa foto aqui, eu estou de gravata, mas estou no meio do barro. É porque nós estamos saindo de um culto e queríamos aproveitar uma carona para seguir viagem juntamente com o irmão Hugo. Naquelas estradas da Bolívia, ali que tem os derrubes. Olha, só passa um carro aí, só passa um carro, na ida só um carro. Porque daí tem o penhasco aquele, pastor, que surgiu na estrada. Ah, nem me fala. Pela carretera de la Muerte, né? Eu nunca fui nessa aí, sinceramente. Não. Eu vou abrir meu coração. Eu não gostaria disso. Passei, Paulo Roberto, pastor Paulo Roberto, meu irmão dele. Passamos ali arriba de um caminhão. Olha, é uma sensação de morte terrível. Não, eu não gostaria disso. Não, é terrível. Sinceramente.
Inclusive, tem uma foto, acredito que o senhor está em cima de um caminhão. Vamos adiante ali, vamos ver se... É. Uhum. Ali era terrível, uma sensação... Mas por que vocês não desceram do carro, meu irmão? Não, mas eu descer para onde? Nós temos 70 quilômetros para caminhar. Não, na hora de passar do lado do caminhão. Mas é toda a extensão, pastor. Ele estava em cima do caminhão. Ah, irmão, tá. Barbaridade. Não tem como descer dali. Se descer, você perde a carona. Aqui, ó. Olha só isso aqui, essa foto aqui. Tu não tem como descer daí. E esse é o meio de transporte, esse é o ônibus. Sim. Que tem naquela região, não passa outro tipo de carro. O maior carro é esse, porque eles carregam coca. E eles correm, né? Correm. São loucos. Agora imagina, irmão, esse carro certamente não tem manutenção mecânica, de freio, de nada, de pneu, de nada. Correndo naquelas ribanceiras lá. Aonde que vai a gasolina fica dentro, né, pastor? Pelo menos eu viajei dentro daqueles autobus. Não, um pote. Em alguns lugares, em alguns carros, não tem tanto de gasolina. O gasolina é um bujãozinho que vai colocando ali. Bom, pelo menos ele sabe quando está terminando a gasolina, né? Não, agora, pastor Paulo Roberto, esses lugares aí é lugares que marcaram realmente a... Ah, com certeza, meu irmão. A minha trajetória. Deixa eu te falar uma coisa. E outra, e para ir no banheiro... Não, o banheiro é só virar de lado. Não, mas... Pro homem, né? Irmão, caso foi diferente. Só um pouquinho. Eu sei que ninguém vai escandalizar o que eu vou falar. Irmão, isso é uma realidade. Tá, número um, tudo bem. Mas e aí quando tem outras dificuldades? Você tem que sair um pouco, buscar uma moitazinha e tá tranquilo. Mas moita onde, irmão? Isso aqui é só uma ribanceira. Não, mas... Todo mundo... Olha... Para o homem é mais difícil, para a mulher é mais fácil. Sim, o cara do vestidão. É, porque a mulher tem aquele vestido grande, aí ela se acoca ali e faz sua necessidade. Inclusive, a irmã Ana teve uma experiência dessa. A mulher sentou, pensou que estava passando mal, e ela chegou perto, a mulher estava fazendo a sua necessidade. Ah, Jesus. Mas eu passei mal, porque justamente eu estive lá e eu não usei as 7 saias, né? Então, era saia normal. Então, simplesmente, a gente não tinha como usar. Tá, mas, irmão, tá só um pouquinho. Mas o que, que o senhor viu dos homens lá, assim, nessas... O senhor deve ter visto, né? E aí, quando um camarada estava meio mal do estômago, como é que ele fazia, meu Deus do céu? Meu irmão, é só virar para o lado ao contrário do caminhão, a mulher está no outro lado. Ah, não. Mas aí não tem condição. Isso é simples. Isso aí não é... Isso é coisa simples, irmão. Todo mundo é simples, sim. Sistema. Tá louco. Isso é complicado. Ah, não. Não consigo me ver numa situação assim. Aqui, por exemplo... Já vi, se eu for numa viagem dessa, eu vou levar um guarda-chuva. Não, eu levo aquela roupa tradicional de gaúcho. Um pala, um poncho, claro, bem melhor. O que aquele gaúcho está fazendo? Sentado, está descansando lá? Misericórdia, mas que situação terrível, hein? Não, nós passamos por situações que não foi fácil. Agora é fácil rir, mas no momento... E ter noite para dormir, meu irmão, num lugar desse? Irmão, nós dormimos no chão, tá? Não tem colchão. A única coisa que nós levamos é um lençolzinho, porque não pode carregar muitas coisas. Até porque de noite, pastor Paulo, nós não podemos caminhar, né? Ali, quando você vai andando ali em Bolívia... Quando tu cai... Quando vê, tu faz. Anoiteceu, enquanto a sua lanterna tem luz, podemos caminhar, mas terminou a luz da lanterna, a gente não pode mais caminhar, porque você tem que dormir em qualquer lugar. Mas que barbaridade, isso é uma loucura. Você se acosta ali no lugar e vai dormir, vai descansar, ou seja, fica sentado esperando o dia amanhecer para poder seguir viagem. Que barbaridade, cara, isso aí é terrível. Olha, uma coisa que eu admiro muito, né, ali no alto plano boliviano, especialmente isso eu desfrutei no alto plano boliviano, né, entre Tulimane, entre Coroico, Manipaia, né, Santa Rosa, são lugares assim que realmente se tornam inalcançáveis. Por quê? Porque as pessoas não estão dispostas a passar por isso. Por exemplo, hoje, como casado, eu tinha dificuldade de levar meus filhos para aquela situação. Sim. Eu tenho muita dificuldade hoje de levar minha esposa, porque há um que estamos dispostos a fazer isso, mas nós temos certa dificuldade. Hein, pastor?
Nós temos que também, assim, dar glória a Deus pela vida do irmão missionário Jorge Souza, né? Porque exatamente. Ele esteve em lugares terríveis, hein? Por exemplo, eu tive no lugar onde o pastor Jorge Souza esteve, em Peñón, Peñón, na Argentina. Lá teve o missionário Assis Brasil. Eu estive naquele lugar, mano, um lugar terrível. Foi exatamente um lugar onde ocasionou o problema de saúde do pastor Jorge Souza. Já pensou? É. Porque era um lugar totalmente deserto e frio. E chuva de areia, né? Mas terrível. Você não consegue imaginar o que é uma chuva de areia no deserto. Não consegue imaginar. Só o senhor vendo lá. Não, é complicado. É complicado o negócio. Só o senhor vendo isso. É muito fácil falarmos da obra missionária. Uhum. É muito fácil. Mas, por exemplo, a diferença de 20 anos atrás, o senhor vai dizer se eu estou certo ou errado. Uhum. Né? 20 anos atrás, nós não tínhamos o recurso que nós temos hoje. Ah, não, mudou. Meu Deus. Por exemplo, essa foto aqui, irmão, essa foto aqui era a minha realidade de 20 anos atrás, qual era? Eu não tinha veículo, meu único transporte que eu tinha era os pés. Né? Uhum. Era o transporte seguro que eu tinha, eram os meus pés, era o que me levava para tudo que é lado. Nós caminhávamos por lugares onde ninguém queria caminhar. Isso aqui é onde, pastor? Isso aqui nós estamos entre Bolívia e Argentina. Uhum. Nós estamos ali na zona fronteirística. E muito quente, pastor? Tartagal era o lugar mais quente que eu já morei na minha vida. Nós chegamos a 47, a 50 graus Celsius de temperatura em Tartagal. Ah, é complicado. Sem ar-condicionado, tá. E sem água, né? Sem ar-condicionado, com dificuldade de água e caminhando a pé. Por exemplo, hoje eu tenho um problema nas vistas. Foi exatamente em Tartagal, porque eu saí do hospital e olhei o chão estava tão quente que aquilo parece que queimou os meus olhos. Meu Deus do céu, Jean. Não, a temperatura foi terrível naquele dia. E tu não sabe se toma água, tu não sabe aonde fica, porque te falta oxigênio. Tu não, é uma coisa assim que tu não sabe o que fazer quando a temperatura está demais. E pode dar um problema chamado, tipo, insolação, né? No cérebro, a pessoa não sabe nem onde é que está. Sim, mas foi terrível. É, pode acontecer. Eu lembro-me que eu saí, cheguei na casa do irmão e pedi para ela um pano com água para colocar nos olhos, porque eu não estava conseguindo ver nada. Ah, mas que horror, meu Deus do céu. E dali por diante, comecei a ter problema na vista, até o dia de hoje. Uso óculos. Verdade. Eu comecei a usar óculos em Tartagal. É o pastor Hugo também, que vive lá na Nonogasta. Ele disse que está com problema nos olhos devido também ao calor muito forte. Lá é quente, eu já estive lá. Nós moramos ali cerca de 90 dias, né? 4 meses. Quatro meses estive morando ali. 3 a 4 meses. É, quando surgiu um pequeno probleminha ali em La Rioja, nós estivemos ali morando ali um tempo. E realmente, irmão, é um inferno. Misericórdia. É quente. Realmente é quente. Olha só essa foto aqui, como era gordo. Primeira conferência missionária. Eu achei interessante apresentar essas fotos, porque as fotos vão mostrar o tempo que passou, né? Às vezes a pessoa não se dá conta. Mas ali o pastor Francisco, bem jovenzinho, já dedicado à obra missionária, né? Já ali com a revelação extraordinária. Aí o senhor pode comentar as fotos, pastor. Eu estou me lembrando do pastor Oswaldo Queiroz. Nem conta. Agora eu fiquei curiosa. Perdeu os documentos, está me ligando. Não, esse chamou Luiz. Eu chamei ele pro telefone e ele disse o seguinte, né? Eu falei para ele, pastor, eu estou indo para ele, estou chegando aí amanhã, tá? Paz do Senhor. Empolguei. Não, o pastor Oswaldo ficava apavorado. Não, ele é muito querido, né? E agora, o que é que eu vou fazer? Tá chegando aqui. O que que houve, pastor Oswaldo? Não, me ligou aí. Me ligou seu, o Francisco aí. Diz que tá vindo. Perdeu todos os documentos.
Não, era o... Lembra do pastor Oswaldo? Sim, sim. Ah, meu Deus, saudade. Oswaldinho era muito querido, barbaridade. E, ó, o meu irmão Ivonei, pastor, sim, Paulo Roberto, realmente você está falando, as fotos nos traz lembranças, né? Aqui foi em 2001. Na verdade, isso aqui foi em fevereiro, foi em dezembro que era a nossa conferência, né? Heróis da Fé. Sim. Isso aqui foi em 2000. Aí estava sendo oficializada nosso regresso para a Argentina. Né? Uhum. Nosso regresso para a Argentina. Foi quando o pastor Humberto nos entregou a bandeira da Argentina. Me lembra, Tchê. De voltar para a obra missionária. E aí, quando chegamos na Argentina, pastor Paulo Roberto, nós só tínhamos duas congregações da Heróis da Fé, né? Uhum. Nós tínhamos somente a congregação oficializada em Monte Caseiro e Pousadas. Uhum. Eram as duas congregações que nós tínhamos. Estava o pastor Nilton em Pousadas, sim, e estava o missionário Vasilencio em Monte Caseiro. E eu vim para Tartagal. Aí foi quando nós começamos a trabalhar em prol da documentação da igreja. Sim. Ficheiro. Ficheiro. O ficheiro de culto. Aí foi quando nós lutamos e Deus abriu as portas. A Associação Missionária Evangelística Heróis da Fé. Não, foi uma guerra de anos, hein? Né? Aí conseguimos registrar a igreja. É verdade. Quando saímos, em 2013, deixamos congregações em 37 lugares. Não, foi tremendo. Só que é o seguinte, eu glorifico a Deus por todos os meus companheiros, né? Porque aí teve uma equipe de pessoas extraordinária que começou a abrir obra, como o missionário pastor Wilson Machado. Verdade. Né? Tivemos outros missionários, diversos missionários, uhum, né? O pastor Jorge Souza também. Ah, e outra coisa, tinha Penhom, né? Na verdade, eram as três congregações, era Penhom. Penhom estava lá, o pastor Jorge Souza, lá no final do mundo, estavam essas três, era Penhom, Monte Caseiro e Tartagal. E depois... Uma vez, o pastor Jorge quase morreu congelado, lembra disso? Que ele estragou o carro na neve. Ele ficou, uhum, a noite toda ali, ó. Que se estragasse o carro, ele morria congelado. E ficou ele e a esposa dele dentro do carro ali, ele ficou marchando dentro do carro, que era uma caminhonetezinha. O que acontece é que, por exemplo, ali um freezerzinho, né? É porque de Belém até Penhom, não, é um deserto. Isso. Né? De Belém até Penhom é um deserto muito grande. Quando eu estive ali, meu Deus do céu. De noite é muito frio. Praticamente os irmãos não têm geladeira, né? Na verdade, os irmãos não têm geladeira, nem precisa de geladeira. Meu, né, Deus. Sim, tá tudo congelado, né? De noite. A carne não se estraga. Sim. Ali mais algumas fotos do pastor. É, meu Deus do céu, essas fotos são antigas, são de 20 anos para trás. Exatamente, o propósito é esse, é mostrar, né, fotos históricas da Heróis da Fé, foi como o senhor chegou ali na Bento. A irmã Tainê, ela pode até voltar mostrando desde o início as outras fotos, porque agora entra Novos Irmãos, programa da Heróis da Fé, nós vamos continuar aqui. Eu acho que as primeiras o senhor não chegou a comentar, então tem como... Aí ela vai mostrando as outras fases. Aqui já é dos congressos, né, pastor? Este foi o primeiro congresso que pregamos. Né? É. Volta um pouquinho lá, irmã Tainê. Né? Ali é a cantora Rosane. Aqui é em Missiones, né? Uhum. A obra em Missiones. Aí, ó. E esse aqui, que é esse pessoal aí? Esse é na Bento ali, né? Tá, aqui é na Bento. É que nem isso todos conhecem. O primeiro congresso. Você quer dizer o nome das pessoas? Ah, pastor Paulo Roberto, tem muitos ali que a gente nem se lembra mais os nomes, né? É, na primeira foto ali dá para ver o pastor Aristide, saudoso. Isso! Tem gente que não sabe quem é. Ao meu lado estava o pastor Silomar
Isso. E foi um dos pregadores também. Alguma coisa interessante está acontecendo nesse congresso. Nesse congresso, a primeira noite, quem ia pregar era o pastor de Salvador de Memória, o pastor João Ferreira Filho. Sim. Mas deu um problema lá na saúde do filho, que teve que socorrer no hospital, ele não pregou. Quem pregou foi eu. Olha só, não lembrava disso. Na segunda noite, quem ia pregar era o pastor Nilton Brizola. Aí, quando o pastor Nilton Brizola assume a tribuna, eu estava bem tranquilo para ouvir a palavra. Ele disse: meus irmãos, Deus falou comigo que a mensagem hoje está com o pastor Francisco. Jesus! Aquilo me fez tremer na base, porque eu não tinha um versículo na mente para pregar. E aí? Não, na hora que assumi o microfone, Deus me deu a graça. Microfone, Deus me deu a graça para pregar. Na terceira noite, era o pastor. Aí pregou o pastor Silomar Pedrosa, né? Mas me colocou para orar. É... Aí, no encerramento, era o pastor Luiz Antônio pregador. O pastor Luiz Antônio chegou do Uruguai. Aí eu estava ansioso, irmão, para escutar aquela mensagem. Todo mundo me havia falado, pastor Luiz Antônio, eu gostava, né? Queria ouvir. Aí ele chega e disse na tribuna, quando ele assume o púlpito, ele disse: meus amados, os irmãos sabem que eu sou homem de Deus e escuto a voz de Deus, e Deus falou comigo, quem vai pregar hoje é o pastor Francisco. E agora? Ai, meu irmão, aí quando ele falou isso, eu não sabia mais o que fazer. Naquele dia eu tinha comido bem, tinha orado pouco. Era a última noite, eu estava feliz. Já tinha pregado. E agora não tinha nada. Meu irmão, quando ele falou isso, meu irmão, aí eu comecei a sofrer ali, não sabia o que fazer. Eu não corri porque não tinha para onde correr. E lá não tinha janela, né? Não tinha ali na Benta que. Não podia pular pela janela. Meu Deus do céu. Aí eu lembro-me que quando eu disse: bom, Deus, agora é contigo, eu não sei o que fazer aqui. Não sabia mesmo o que fazer. E aí foi quando Deus nos deu uma palavra aí. E foi uma noite que Deus usou muito em milagres também, Deus abençoou muito. Eu lembro-me que naquela noite eu tive a primeira experiência de sentir no meu corpo a enfermidade que as pessoas tinham. E eu fazia prova comigo mesmo, dizia: Senhor, se tem pessoa doente com essa enfermidade, eu quero que o Senhor tire do meu corpo agora. Eu senti o alívio, senti que a dor desaparecia. Aí eu chamava as pessoas que estavam com aquela enfermidade e orava por ela, e elas ficavam curadas. Glória a Deus. Inclusive, acho que tem uma foto ali que tem muitas pessoas... ver se eu, pelo menos, eu enviei uma foto que aparece ali o senhor orando e as pessoas ali realmente foram. Eu lembro que eram pessoas surdas que estavam ouvindo. Aqui está a foto, essa foto em vários milagres. Inclusive, o pastor Paulo Roberto, nessa noite foi quando aquele diácono, aquele moreninho, sim, que caiu do piado, que o senhor ficou impactado sem fazer isso. Aquela ali foi coisa impressionante. Como é que foi? Não, foi assim, para quem não sabe, eu acho que foi aqui da cidade, perto aqui, uma das cidades perto aqui. E aí tinha um irmão muito querido, que eu conhecia ele, e ele trouxe um diácono da igreja dele. Trouxe um diácono. E o diácono dessa igreja dele chegou ali muito mal. Ele mal caminhava assim, ó. Sabe, uma pessoa com dor nas costas, assim, ele estava encurvado e foi gemendo. E aí o pastor Francisco pegou na mão dele. Quando pegou na mão dele, ele deu um berro assim, e deu um salto para um lado e para o outro, caiu no chão e saiu liberto. Pulando, saltando, não, ali foi uma coisa impressionante. Impressionante. Foi nessa noite. Foi tremendo que Deus fez ali, realmente. Foi nessa noite também que Jesus curou a irmã Tereza, a mãe da irmã Ana. Ah, é. Que estava sofrendo osteoporose avançada. Aí, inclusive, eu chamei ela para fazer o que essa senhora está fazendo aqui, caminhada, aqueles pulinhos. A irmã Ana pensava consigo: se o pastor Francisco soubesse o que a minha mãe tem, ele não faria isso. E graças a Deus. Isso é característica do evangelista, né? Se a pessoa sabe, não pede. ela estava,
ela estava, segundo ela mesma, os médicos diziam que ela estava destinada à cadeira de roda. E hoje, graças a Deus, até hoje, ela nunca precisou de cadeira de roda. Né? Deus é fiel. Mais de 90 anos e caminha, né, perfeitamente. Glória a Deus. Não precisou de cadeira de roda. Deus é fiel. Mas eu me recordo, o primeiro congresso de intercessão e milagres foi lá. Tremendo. Foi algo tremendo. Assim, muitas curas, muitas... Mesmo muletas, ficavam lá cadeiras foi de roda. Foi bom, olha. Então foi algo maravilhoso. Que coisa boa. Glória a era Deus. Era muita oração, jejum. Ah, era uma coisa direto assim, né? Bom, irmã Rosane, ela acompanhou tudo isso aí, né, irmã Rosane? A oração, sim, ali no nosso período ali, era algo incessante, né? Ela participava, verdade, também. Participava. Sim, ela era regente do Coral da Juventude. Chegou a ser? Sim. Não me lembro. Aliás, eu agradeço muito a irmã Rosane e o irmão Lauro, que na época eram os dirigentes do Coral da Juventude, porque eu cheguei ali com uma história, a gente que é do mundo, né? Vem bem... E quando eu cheguei na igreja, eu tinha aquela visão assim, que todo mundo era santo, eu era a única pecadora. Essa era a visão que eu tinha. Muitas marcas e aquilo... Então, eu tinha um complexo de inferioridade muito grande. Então, eu não queria nem participar. E a Rosane chegou para mim e disse, não, irmã, nós estamos te convidando para participar no culto da juventude, do Coral da Juventude, não sei se ela lembra. Eu digo, não, mas eu não posso. Mas por que que tu não pode? Ah, porque eu tenho um filho, né? E ela disse, quem disse que não? E ali foi... E, então, ali, Deus me fez eu começar a vencer aquilo. Então, eu agradeço muito a irmã Rosane, tenho muito carinho, muito... Sou muito grata a Deus pela vida dela, assim, a forma como ela foi usada, eu acho que ela nem consegue dimensionar para me ajudar naquele momento que eu cheguei ali na Bento e aceitei Jesus de verdade. Amém. Glória a Deus. Aleluia. É muito bom, Ivoneide, passar um momento assim para lembrarmos essas trajetórias, porque 30 a gente reconhece que a gente não fez nada, né? É. A gente reconhece que ainda não fizemos nada. Creio que muitos temos ainda para fazer. Hoje já estou com quase 50 anos, né? Quase? É, estou com 48. Sério? 49. Mas está novo, meu irmão. Sim, começamos na aula missionária aos 19 anos. Bom, mas está novo mesmo, eu pensei que tinha mais. Não, por favor, vem aí. Agora imagina, lá no céu tem um memorial, né? Tu tá com 48, irmã Rosane. Bom, vamos continuar aqui o programa. Existe um memorial, né, pastor Francisco? Que olha toda essa história lá, tudo registrado. O galardão que os missionários irão receber. Meu Deus. Vem, mãe Ivoneide, nós tivemos muitos companheiros que marcaram realmente... Eu glorifico muito a Deus por a vida deles, né? Reconheço o trabalho de cada um, mas de cada um dos meus irmãos, que foram os verdadeiros desbravadores na obra na Argentina. É, por exemplo, aqui nós estamos vendo uma foto, eu não gosto muito de emocionar as pessoas, né? Uhum. Mas, por exemplo, essas fotos que apresentam a realidade de muitas pessoas, uhum, né, de muitas pessoas até hoje, só que era em Cartagal, na Argentina. Uhum. Então, são lugares que eu quero agradecer a Deus, especialmente neste momento, por todos os contribuintes da Heróis da Fé, tá? por todos os contribuintes, por você que, quem sabe você dá um real ou 50 centavos, não importa o valor que você dá. Mas eu quero dizer uma coisa para você, compregou nosso pastor, domingo à noite, né, sobre fazer amigo, ganhar amigo com o dinheiro, com a riqueza da injustiça, né, aquela mensagem foi tremenda, agradeço a Deus por essa revelação. Com certeza, muitas pessoas que moram num lugar como este, ou que morava em lugar como este, né, hoje, que só estão na eternidade, aguardando a oportunidade de conhecer você, de conhecer você na eternidade e lhe agradecer, porque o dinheiro que a associação, que você investe nesses lugares, pode ter certeza que ele nunca vai ter retorno físico. Você nunca vai ter o retorno deste valor aqui na Terra. O único retorno que você vai ter é na eternidade. Uhum.
Então, por essa razão que eu glorifico a Deus tanto pelos contribuintes como pelos missionários. Porque sem a contribuição se tornaria um pouco difícil, não digo impossível, mas seria mais difícil para alcançarmos pessoas nessas situações. Por essa razão, pastor Paulo Roberto, é que hoje muitas denominações estão observando o quê? Cidades grandes, lugares centrais, lugar de recurso, por quê? Porque eles estão pensando na sua sobrevivência, estão pensando em adquirir bem para expandir a glória que está do seu próprio nome. Mas existe uma realidade que temos que abrir nossos olhos para ver. Há lugares que nunca vão retribuir financeiramente nossos esforços. Há lugares que nunca vão nos recompensar por aquilo que nós estamos fazendo nesta terra. Somente Deus aparece na eternidade em lugares como esse. Só Deus. Tá? Em lugares como esse. Então, esta foto não é para emocionar os irmãos. Não, esta foto é para conscientizar situações e situações, né? Que são totalmente diferentes. O pastor Paulo Roberto sabe muito bem que eu não gosto das questões de emoção. Eu gosto de tirar foto de lugares bonitos, né? É, pastor Paulo Roberto? Eu prefiro que, se alguém quer conhecer a obra, que venha ver. Sim, sim. Por exemplo, eu levei o pastor Paulo Roberto para conhecer lugares que... Lugares feios, mas também dá para ter lugares bonitos. É, não. La Plata é muito bonito. É, lindo, lindo lugar, meu Deus. Mas, por exemplo, o senhor viu que onde nós morávamos, o lugar era totalmente diferente. Lá em La Plata, estava morando bem. Não, mas na segunda casa o senhor não conheceu. A glória da primeira, eu fui na glória da primeira. A primeira segunda glória. Eu fui também, era no fundo da igreja. Era. Não, o primeiro no apartamento. Isso. Apartamentinho. Tinha um frio ali, mas era bom. A segunda tinha nada que ver com a primeira. Não tinha nada que ver. Nós estávamos felizes. Tava. Nós estávamos felizes. Não, eu me lembro dessa segunda. Até porque é o seguinte, pastor Paulo Roberto, o que acontece? Acontece que o objetivo da associação missionária não é emocionar as pessoas, mas sim conscientizá-las da realidade. Uhum. E eu, como missionário, faço questão disso, que você oferte conscientemente, você atue conscientemente do seu compromisso com Deus. Né? E nós estamos aqui trabalhando da mesma forma, somos conscientes da nossa responsabilidade com Deus e com a consciência de cada irmão que contribui com a obra missionária. É isso aí. Que coisa fantástica. Tem um pedido especial agora. Qual? Se o pastor Paulo concordar. Não. É uma irmã que está no chat, pediu carinhosamente para que a irmã Rosane cante. Ela canta maravilhosamente mas bem, né? Mas sem música. Sem música, canta lá um trechinho do hino, irmã Rosane. Não, mas é bom. Oh, my God! É, oh, bora. My God! Glória a Deus. Só deixa... já estou falando em espanhol. Sim. Mi Dios está aquí, oh sí, mi Dios está aquí, obrando en mí. Siento su presencia como un viento suave, porque mi Dios está aquí. Levanta tus manos, deja que te toque, que te ministre, porque Dios está aquí. Siento su presencia como un viento suave, porque mi Dios está aquí. Obrando em mim, mi Deus está aqui. Oh, sim, mi Deus está aqui. Obrando em mim, sinto sua presença
como viento suave, porque mi Dios está aquí. Levanta tus manos, deja que te toque, que te ministre, porque Dios está aquí. Siento su presencia como un viento suave. Mi Dios está aquí. Aleluya. No salió perfecto. Pero dice. Bendição. Pastor Paulo estava aqui traduzindo, né? Não, estava falando com ela, acho que não está saindo, né? Está falando só entre nós aqui. Glória a Deus. Que coisa linda. Eu tenho certeza que se a gente fosse conversar sobre cada experiência, cada fato que aconteceu, acho que seria vários programas, né? Este propósito que Deus teve com a vida de vocês, que uniu... E saíram da Argentina, Brasil, agora Estados Unidos. Uma realidade completamente diferente, né, Pastor Francisco e irmã Rosane? Com certeza. Posso falar? Pode, por favor. Bastante diferente, mas por incrível que pareça, eu já estava bem adaptada com a Argentina. Em Latinoamérica era muito mais fácil para nós. E aqui nós encontramos barreiras terríveis que a igreja talvez nem imagine, nos termos de alcançar pessoas. Parece que aqui é mais difícil do que na América Latina. O sistema daqui é muito complexo. Por que razão? Por exemplo, olha, agora mesmo, você vai aqui na rua, está deserta, todo mundo está trabalhando. É um deserto aqui, está todo mundo no trabalho, as pessoas chegam do trabalho à casa, de casa ao trabalho. Então, é muito difícil a questão da evangelização. E brasileiro, hispano, é difícil de encontrar aí? Brasileiro em Chicago deve ter, talvez, em outros bairros mais retirados, mas nós não encontramos um grupo de brasileiros. Tá, o que tem na rua de vocês, né? No bairro aí, o que mais esse tem? Esse bairro são mais hispânicos. Ah, mas então não é tão ruim. Hispânicos não. E americanos, né? Mas na nossa rua tem bastante hispânicos. Mas onde está situada a igreja, são mais poloneses, italianos. E os vizinhos conversam aí? Não tem muito diálogo? Não, muito não bom. É como o Brasil, é cada um vive no seu quadrado, na sua... residência. Pessoal, faz churrasco por aí, não? Não. Tá brincando? Não. Não. Não encontrou ninguém tomando um chimarrão por aí, na praça? Não. Meu Deus do céu, nem um tererê. Não. Não, as pessoas não são não que não sejam amigáveis, mas elas não abrem tanta oportunidade para que nós venhamos nos conhecer. Uma das coisas principais que acontece não agora é como questão, brasileiro, né? O principal problema agora é a questão da pandemia, né? Também tem mais a pandemia, né? Não, a pandemia que tem criado um novo sistema de vida das pessoas e tem criado alguns obstáculos. Por exemplo, hoje em dia são poucas pessoas que querem tratar com estranho porque não sabe sua procedência, entendeu? A pandemia tem modificado muito o sistema de vida de pessoas, pastor Paulo Roberto, aqui. Mas o americano em si, a gente sente assim que não te dá espaço. Ah, né? Sim, claro. Não te dá espaço. Mas, irmã, na minha pobre maneira de ver, todo país de primeiro mundo, eles têm um pouco disso. Tu vai no Japão, o japonês mesmo, dificilmente se converte, né? Eu tive a oportunidade de ir no Japão, então, assim, ó, quem é que vai na igreja lá? É o Nisei, é o brasileiro, peruano, boliviano, é essa gente aí. Agora, o japonês mesmo, e eu acredito que na Alemanha, Itália, Estados Unidos também é assim. País... Ó, Portugal. Portugal é parecido. Portugal, tu faz... Exatamente. A visita, e assim mesmo não recebe na tua casa, eles preferem pagar para você num cafezinho para conversar do que ir na sua própria casa. É mesmo, é? Sim. Eu noto que o Brasil, aos poucos, também começa a
ter esse distanciamento. Tem estados do Brasil hoje que as pessoas não gostam de receber visita. Tem que ter hora marcada. Então, assim, ó, nós não estamos longe, porque o Brasil cresceu muito também, né? Então, eles começam... Eu noto que começa a pegar essa forma. Sim. Vai pegando, assim. Porque o que está acontecendo hoje no Brasil? Irmãos, olha como é que as coisas... Que a gente não se coloca no lugar dos outros. Tu passa em Porto Alegre aqui, o que que tu vai encontrar nas ruas? O que que tu vai encontrar nas ruas? Haitiano. Irmão, eles estão no mundinho deles ali. Uhum. Eles estão no mundinho deles. Verdade. Nós não nos comunicamos com eles, nem eles com a gente. Uhum. Pode, então... Aí, às vezes, eu fico olhando. Eu tenho vontade até de me comunicar, mas é uma barreira terrível. É o idioma, sabe? E sabe, é uma coisa complicada, é bem complicado isso aí. Preciso estudar francês, pastor. Pois é, exatamente. Eu noto que eles ficam no mundo deles ali. Hoje tem muitos. Bom, quando é da Venezuela, ainda tu consegue conversar com eles. Uhum, mas e eles também têm o mundinho deles. Né? Pastor, nós temos um minuto. Um minuto? Oh, meu Deus. Como é que era, irmã Rosane? Oh, my God. Oh my God. Como é que eles falam aí? Oh my God. Já peguei. Como é que eles falam? Oh my God. É rapidinho assim, né? Um pouquinho diferente. Sim. Diz que o inglês daí é um pouquinho diferente do inglês que se aprende aqui, né? Totalmente. É, tem isso. Ah, eu sei falar inglês. Tá, vai pra lá que tu vai ver. Não, ele consegue se virar, mas... Mas na hora ele já nota que a pessoa não é dali, né, irmã? Claro. As coisas básicas, eu saí do Brasil sabendo, mas eu não consigo me comunicar com essas coisas básicas aqui. Já pensou? É, mas o que que sobra pra nós, irmã? Meu Deus do céu. Vem cá, e aquele aparelhinho que tem agora, como é que é? Vou comprar um. Que tu fala e daí traduz ali. Não funciona aí, irmã Rosária? Não, pastor, o melhor é aprender. Hã? Melhor é aprender. Ah, mas tu aprendeu, hein? Tá te quebrando, irmã. Tem que falar pra mim isso aí. Estou me quebrando, mas eu não desisto. Ah, tá, então se tu sair sozinha, tu consegue te comunicar. Sim, a gente se comunica. Até o pastor Francisco, ele tem coragem. Pô, até o pastor, bah, com essa aí. Bah, mas é uma alegria. Uma alegria falar com vocês. Deus muito Deus bom, Deus. Muito bom. Parabéns, irmã Ivoneide. Fiquei muito contente de falar com os irmãos aí. Vocês são de casa. Amanhã, 12 horas, novamente, né? Programa especial aí. Não percam. Que coisa boa. Relembrei muita coisa do passado. Boa, que coisa boa. Deus abençoe a todos, então. Paz, Senhor. Paz, Senhor. Praise of the Lord.